Então, uma das principais feiras do mundo de alimentos começa, acaba de começar. São 3 dias de muitas tarefas para se fazer aqui, muito trabalho. O Sebrae São Paulo vai buscar as tendências para vocês, todos aí que estão no estado de São Paulo, todos os empreendedores do segmento de alimentação. Então, realmente, todos os produtos que aqui se encontram ou caíram nas graças do consumidor e do mercado, que seria o What's Hot, e o que é o What's New realmente é o que chega no mercado americano e o que chega no mercado do food service e também dos varejos alimentícios, pelo menos aqui durante esse ano e nos próximos anos no Brasil. O que é um grande destaque são as funcionalidades desses alimentos, né, para a saúde, para o funcionamento do organismo como um todo, e isso realmente vem de encontro à questão de que o consumidor cada vez mais é ávido por saber o que ele está consumindo. E a gente vai continuando por aqui, ou amanhã ou depois a gente volta para dar informações mais sobre a feira aqui direto de Nova York e do JFK Center da Summit Fans Food.